Agora você tem que pegar... Ouvi um dos Stricklands dizendo que eles precisam falar com as pessoas na torre de vigia sobre você sabe o quê. Conhecendo os Stricklands, você sabe o quê deve ser armas. Qualquer coisa, eu não disse nada. Os Ethernet estão roubando tudo, gasolina, peças, tudo. Dificulta a nossa resistência, mas não vamos nos abalar. Joseph sabe o que é melhor para esses pobres. Ajuda, Taka. Ei, me deixe sair. Obrigado. De verdade. Era para ser um trabalho fácil. Entrar na mina dos Wellingtons, pegar o Supreme... Que droga é essa? Era para ser um trabalho fácil. Entrar na mina dos Wellingtons, pegar os suprimentos e sair. Mas aí a seita apareceu e a coisa complicou. Quase não saio vivo. Vai com calma. Osso do pescoço, conectado da cabeça que sumiu. A nova ordem mundial tá crescendo ao nosso redor, sabe? Me chama de Tremelique. Tecnicamente é Aaron, mas a gente não precisa de formalidades de identidade, né? Não, eu acho que não. Você não tem cara de seita. Na verdade, você tem uma vibe tipo anti-seita, que eu curto bastante. Eu venho trabalhando numa coisa pra pessoas como você. Idiota!
Conectado da cabeça, que isso mesmo. Osso do quadril, conectado ao das costas. Osso das costas, conectado ao do ombro. Osso da canela, conectado ao coxa. Osso da coxa, conectado ao quadril. Você vai se encaixar bem. Quem foi que falou de roubar? Por que ia falar isso? A nova ordem mundial tá crescendo ao nosso redor, sabe? Me chama de Tremelique. Tecnicamente é Aaron, mas a gente não precisa de formalidades de identidade, né? Não, eu acho que não. Você não tem cara de seita. Na verdade, você tem uma vibe tipo anti-seita. Eu curto bastante. Eu venho trabalhando numa coisa pra pessoas como você que estão enfrentando a seita. Confidencial, bem na sordina. Eu me considero um químico amador profissional. E eu tenho umas receitas que podem te deixar melhor, mais resistente, mais veloz e mais forte. Não pensa nelas como drogas. E sim como aperfeiçoadores de desempenho. Gostou da ideia? Eu acho que sim. Oh, mas tem um probleminha, eu tenho poucos suprimentos. Eu vou precisar de os ingredientes mais especiais. Eu mesmo pegaria, mas eu tô meio ocupado. Se tiver interesse, procure essas coisas e me encontre em Prosperity. É uma cidadezinha a sudeste daqui.
Você não imagina quantos caçadores de troféu já me procuraram atrás de tranquilizante pra estabilizar a mira. Se surpreender, experimenta esse jogo. Houve explosões lá pela velha mina de Radônio. Achei que fosse aceita, mas quando vi, era só um idiota com uma equipe de filmagem. Perguntou se eu queria participar do filme. Se aprende é quais frutas você pode comer. Você precisa ver isso. Melhor jogo de todos. Isso é fantástico. Adiciona uma coisa nova o tempo todo. Lorna, querida, se ainda tiver algum dinheiro da loteria, eu pegaria e iria embora. Alguma coisa irritou os Edenetes. Eles estão atacando com tudo agora. Precisa correr. Não diga que eu não avisei. Dá pra criar seus próprios níveis. Cara, esse é o jogo mais maneiro que eu já joguei. Você não é real. Nada é real aqui. Quer se surpreender? Experimenta esse jogo. Nossa, posso criar meus próprios níveis. Conhecidos. Até agora não parece estar ajudando. Analistas afirmam que, na verdade, eles estão aumentando as tensões e ajudando.
frente! Me ajuda! Alguém me ajuda! Faith sempre me pede para trilhar o caminho, para ir com ela até a bênção. Não sei quanto tempo ainda vou resistir. Ah!
Não acredito que o único lugar seguro agora é uma prisão. Se não tomar cuidado, a Fate vai soltar os bichos dela atrás de você. Eu estaria armado, mas perdi as chaves do armário de armas. Licença. Você acha que a lagarta sabe da beleza que a aguarda? Ela sabe que em breve morrerá e se transformará em uma gloriosa borboleta? Você é como uma lagarta se arrastando na terra. Queria que os nossos anjos te contassem a beleza que te aguarda. Você precisa encontrá-la sem ajuda. Well, we all accept sorrow with the poor. There's a song that will linger forever in our ears. Oh, hard times come again no more. 'Tis a song of sight of the weary. Hard times come again no more. Many days you have lingered all around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Well, we seek mirth and beauty and music light and gay. There are frail forms fainting at the door. Though their voices are silent, their pleading looks will say, oh, hard times come again no more. There's a song, the sight of the wind. Hard times, oh, hard times come again no more. Many days you have lingered all around my cabin door. Oh, hard times come again no more. There's a pale, drooping maiden who forces her life away. With a worn-out heart, whose better days are over. Though her voice, it would be merry, 'tis sighing all the day. Oh, hard times come again no more. 'Tis a song, a sight of the weary. Hard times come again no more.
Many days you have lingered all around my cabin door. Oh, hard times come again no more. Tis the song, the sight of the weary. Oh, hard times, hard times, come again no more. Many days you have lingered all around my cabin door. Oh, hard times, come again no more. Let's pause in life's pleasures and count its many tears, while we all sip sorrow with the poor. There's a song that will linger forever in our ears. Oh, hard times come again no more. Tis a song, the sight of the weary. Já vi um bando de anjos enfurecidos atacar um cara. Foi horrível. O pobre infeliz nem teve chance. Let us pause in life's pleasures and count its many tears. Recebemos uma ligação de Shark Bolshaw que disse que teve um plano incrível para exterminar a seita da face da Terra. O único problema é que Shark não entende nada de armas e o plano deve ser só atirar. Você é bem casca grossa, não é mesmo? Você vai deixar o Joseph puto. Essa tonteira é normal. Tantos caminhos para escolher. No que acreditar? Quem ajudar primeiro? Quando confiar? Quando encontrar o caminho, você virá. Venha comigo e eu mostrarei o caminho. There's a song that will linger forever in our ears. Thank you.
março de 1961, ao se deparar com a realidade de que Deus estava certamente morto e de que a civilização não passava de uma farsa trágica, Clutch Nixon, o maior dublê de Hope County, fez a única coisa sã que lhe veio à mente. Amarrou-se a um bugue acabado e lançou-se em costa rochosa abaixo até realizar uma aterrissagem forçada na cidade de Prosperity. Quando finalmente recobrou a consciência, Clutch jurou persistir em suas manobras e em seus programas de alfabetização infantil. Em vez de continuar em sua descida rumo a um abismo metafísico infindável, e la descente dans la folie nunca mais foi repetida. Eu achei que você só tava descansando. Ignora esses dois aí. O Brad acha que é fodão só porque sabe tocar violão. Hipster babaca. Conseguiu as coisas? Legal. Esse preparo vai te surpreender. Vai te transformar numa aberração. Nem seu pai vai te reconhecer. Seu pai é legal? O meu não era. Ele ajudou os Edenetes a fazer um molho especial. Usou meu porquinho da Índia de cobaia. Pobre Hamlet. Desculpa, do que a gente estava falando? Ah, claro, claro. Drogas. Quer dizer, aperfeiçoadores de desempenho. Vamos te deixar melhor que lutador de luta livre. Os Edenets nem vão ver o que acertou eles. Mas a gente precisa ter uma base. Eu montei um percurso de obstáculos para testar seus reflexos. Coisa de ciência, sacou? Cheio de surpresas, entendeu? Corre no percurso para eu ver sua dosagem.
Por que ninguém mais vê o pé grande? Será que ele tem medo de câmera de celular? Cadeia, é? Xerife não... Tá 10. Eu nem acredito em tantas coisas que fica pra Você mostrou pra aqueles manequins, né? Como é que foi? Tipo, numa escala de 1 a 10, qual seria a sua nota? Eu não tive muito tempo pra fazer teste de foco. Mas enfim, você foi demais. Então agora eu vou deixar você veloz. Tipo, velocidade rápida, sacou? Eu chamo de velocidade. Ah, legal, vamos lá.
Primeira lição de branding. Nomes simples e marcantes. Tipo laranja. Tipo, laranjas são laranjas, sacou? Quem pensou nesse nome? Era um gênio! Toma dose, corre no percurso, atira nos alvos, bate nos porcos. Facinho, né? Ah, é, não se preocupa com os porcos, não. Eles vão ter o que merecem. E eles sabem o porquê. Beleza, a gente não tem o dia todo. Vamos nessa. Se nossos pais vissem a gente agora, né?
né? Eu já disse e vou repetir. Os produtos farmacêuticos são a solução perfeita para todos os problemas que você possa ter. Se quiser outra dose, a receita da velocidade é toda sua. Siga ela à risca. Não vai me culpar se der alguma coisa errada. É assim que funciona a ciência. Então, agora eu posso te contar um segredo. Eu tô trabalhando para diversificar minha linha de produtos, sacou? É só um empurrãozinho que vai te ajudar a gerar mais poder físico. Te dá a força de tipo 10 homens. Ou talvez de 4 homens muito grandes. E aí, Tremelink? Peraí. Eu sou o Tremelink. E aí, você? Quando as coisas voltarem ao normal, eu vou sair de férias. Como vão as coisas em casa? Tá malhando? A minha senhora, a Betty, me deu um pé na bunda pra sair com o Brad. E aí, o que é que você tá fazendo aqui? Empilhando pneus? Você tem uma amostra, uma dose forte. Tomara que seu coração não exploda. Merda, eu falei isso alto? Ui. Fúria, esse é o nome da marca. Ela vai transformar seus músculos em aço. Você vai poder arrancar a alma de uma pessoa a soco. Bum! Vamos testar, tá legal? Do caralho! Soca os alvos com suas mãos divinas, espanca eles até caírem no fogo, tá? Bate neles tão forte pra compensar todas as coisas horríveis que meu pai fez e todas as vidas que ele ajudou a arruinar! Desculpa. Vamos começar. Ah!